Falei, galera, estamos aqui com mais um vídeo. Estamos com minha motinha. Ó, essa motinha aqui, ó, é da Trupe Tinger. O farol dela é muito massa, eu gosto dela. Tem um descanso. Deixei a chave, ó, levantada aqui, ó. Mas também pode botar assim. Pronto. Aí, ó, eu boto ela, aí fica. Tem essa daqui. Ui, caiu. Ai, não cai não, motinha. Tem essa daqui, é KTM. Daqui é muito massa também. É da... pensei que era da mesma marca. Essa daqui, ó, KTM. O farol dela é massa também. Traseira, lateral. Do outro lado aqui. E aqui, ó, retrovisorzinho. Maneiro. Também tem descanso. A roda dela que eu acho muito maneira. É tudo de enfeite. Essa daqui, ó, deu minha prima veio aqui na minha casa. Ela é muito chata. Ela tombou, aí caiu, arrebentou. Eu botei um palito aqui. Mas tá bom. Essa daqui eu comprei na loja, 150. Aí veio toda desmontada. Veio as peças pra montar. Ó, a traseira dela. Essa daqui é... tá? É Benelli. 1130. Aqui, ó. A frente tem um retrovisor também. A roda eu acho muito massa. Parece até o guidão do Renato Cacique aqui, ó. Aquele que tem XJ. Essa daqui também foi minha prima que quebrou o guidão dela. Não mexe, ó. Aqui é muito massa esse negócio aqui. Que bota aqui o paralama. Aqui, ó. Aqui a roda, ó. Traseira. A frente, farol. O farol também dela sai. No final do vídeo eu te mostro. E essa daqui vamos pra Ducati, meu irmão. Ducati já tá daquele jeito. Aqui a mola, deixar a mola solta assim, ó. Botei outra mola. Ó, atrás dela aqui, ó. Sem rabeta. Na frente aqui. Do lado. Também aconteceu outra coisa. Caiu o descanso também. Aqui, ó. Tem esse negócio aqui. Até ela já veio sem retrovisor. Embaixo dela. E vamos pro outro. Esse daqui é um carro. Abre a porta. Fecha a porta. Fecha tudo. É Lamborghini. Ó, a traseira dela. Ó, a traseira dela. A traseira dela aqui, ó. A roda. Aqui, ó. Aqui também fecha. Aqui eu colei uma roda. Que ela veio com kit de roda. E tem esse daqui que eu esqueci o nome dele. É aqui, ó. Ele tem esse negócio que abre e fecha, ó. Massa. Aqui, ó. Aqui dentro. Olha dentro dele. Dele muito massa. Lá de fora dele. Coisa dele. Aqui do lado. Então tá bom. Então, galera, eu também tenho um Xbox. Não sei se dá pra vocês ver. Não dá não. Mas no próximo vídeo a gente vai gravar vídeo de Xbox. Valeu. A gente tá aqui com o Eric. Então tá bom. Esse foi o nosso primeiro vídeo. Esse foi o nosso primeiro vídeo. Então tamo nessa. Hoje vai ter mais vídeo de Xbox 360, GTA V. De tunando os carros. Vamos ver como é.